Alô, aqui é o Andrew e cá estou eu de novo, canal Producena, na minha boa e velha cama, falando de. Alô, velhinho, eu sou o Andrew, esse é o canal Producena, seja bem-vindo a mais um Cinema Vlog, lugar onde mostra cinema dentro da vida real, a vida real dentro do cinema, acompanhando os meus dias e como eu enxergo o cinema nas coisas. E hoje eu quero falar sobre alguma coisa, porque durante o dia eu não gravei nada, eu fiquei editando. Eu dei uma parada, fui comprar pão, fui na cela, cá estou, e eu assim, nada que eu quisesse gravar hoje, então vamos só falar aqui mesmo. E o que eu tenho pra falar é, vale muito mais a arte, aquilo que tu tem dentro de ti, do que uma câmera, do que a câmera que tu usa, né? Tem fotógrafo, videomaker que troca de câmera todo ano, ou que tem uma câmera já muito boa, mas pensa que precisa daquela outra nova que saiu, ou que precisa daquela lente em específico. Realmente, lentes mais caras não são caras por acaso, elas dão um look mais bonito, elas dão uma qualidade ótica melhor, elas dão mais nitidez, mais cor e tudo mais. Mas por vezes são detalhes que só a gente percebe. Então não quer dizer que tu ter uma lente mais cara que tu vai ter um conteúdo melhor para entregar. E um filme melhor não significa tu usar equipamentos mais caros, porque como eu sempre falo, a gente sai do filme falando do quê? Da história, do que o personagem fez ou deixou de fazer, se tu se sentiu bem ou mal durante o filme, ele te fez se sentir bem ou mal, né? Se tu se identificou com o personagem. Então, ter a câmera mais cara, o equipamento mais cheio de coisa não quer dizer nada, não significa nada. Então, a gente fica bitolado por essas coisas, enchendo a cabeça de que quando eu tiver tal equipamento, quando eu tiver tal coisa, eu gostaria de uma câmera de 15 mil, gostaria, na verdade até mais, tá mais barato hoje em dia, menos caro. Mas no momento não tem como eu comprar, tem outras prioridades da vida e eu não preciso. Eu consigo fazer o mesmo filme com a câmera que eu tenho, que já é boa. Então, não é sobre o quanto de dinheiro eu consigo gastar no equipamento que transforma o visual do meu filme, mas o quanto eu enxergo, qual a profundidade daquilo que eu vejo para poder te contar uma história que convence. Tossezinho. E essas histórias que convencem saem de dentro da gente, não de dentro do sensor da câmera. Então, é isso que vale. Vale a gente investir em experiências, vale a gente investir em pessoas, vale a gente investir em momentos, em tempo de criação e de construção e de ajustes, porque roteiro também não é uma coisa que sai da cabeça pronta, ela precisa de ajustes e reajustes. E passar aí de novo e de novo, e cada parte do processo precisa ser reavaliada e reajustada, né? Desde o início, desde quando está construindo uma ideia, quando está colocando ela no roteiro, quando ela já está no roteiro, quando ela saiu do roteiro, quando está nas atuações, também tem que testar os tons, os momentos da atuação, o posicionamento. Testar também, principalmente o tom que tu tá entregando ali da emoção, qual o objetivo de cada cena, porque cada cena tem o seu objetivo. Então, investir em técnica, investir em estudo, investir tempo na tua obra é muito mais importante do que tempo fazendo dinheiro com outras coisas, para que esse dinheiro se transforme numa câmera melhor para gravar, para fazer a mesma função que a tua câmera atual faz, né? Então, basicamente isso, não quero me estender. Simplesmente a arte versus o equipamento técnico versus a câmera sempre vai ser muito maior. E aproveita e assiste os outros vídeos do canal que temos aos domingos, comentando trailers, terças, que no caso, quando eu tô gravando hoje é terça, devia ter entrado, não entrou, mas vai entrar amanhã. Amanhã vai entrar. Comentando filmes antigos. E sexta,
comentando filmes atuais, assisto os vídeos até o final porque eu preciso disso. O YouTube considera muito o tempo que tu fica nos meus vídeos assistindo. Te inscreve no canal porque vai me ajudar bastante. E isso é tudo, pessoal. Muito obrigado pelo teu gostei. Obrigado que tu assistiu o vídeo até aqui. Já te inscreveu no canal. E te vejo no próximo episódio de Producena.